Galera, só queria começar o vídeo mostrando pra vocês como tá legal a minha interface depois que eu iniciei o celular. Olha só, o nome Sky lá no fundo, agora tá retangular esse negócio ali, tá muito louco. Vai dar 4h20, hein? Vamos gravar. E aí, pessoal! Vocês gostando hoje? Mais um vídeo do canal Paradoxo. E galera, como vocês podem estar vendo, estamos aqui para mais um episódio da nossa série Survival. Mentira, não é série Survival. Mas enfim, galera, acontece que eu tô aqui no nosso mundo de tutoriais e na nossa série Survival lá, a série sem rumo, o último episódio foi aquele seletor de itens. Eu falei que ensinaria o seletor, já ensinei, o link tá aí na descrição e um card que tá aparecendo nesse momento. E eu fiquei devendo pra vocês uma parte desse seletor que eu falei que seria paralelo, beleza? Que é basicamente a nossa lixeira. Basicamente a nossa lixeira que tá aqui, e se liguem só, galera. É uma coisa muito simples de fazer. Eu, pra ser sincero com vocês, enquanto eu tava testando esse método aqui, eu acabei aperfeiçoando que tá na nossa farm lá, e eu vou otimizar ele depois, porque aqui ela tá gastando alguns itens que eu consegui reduzir. Para você que não viu ou não sabe o que é seletor de itens, é basicamente para você separar, organizar os itens de uma determinada farm ou de algum lugar que esteja dopando muitos itens. E às vezes você não vai querer alguns itens, então você quer se livrar de uma maneira rápida, sem ter que ficar você dropando em algum lugar, jogando na lava, em cacto, sei lá. Então você faz essa pequena lixeira aqui, que é rápida, simples, econômica, e o resto do trabalho está feito, beleza? Itens que nós vamos usar estão aqui na minha mão. Vamos começar. Antes de mais nada, cara, eu vou fazer bem aqui nesse meio, porque aqui tá sobrando espaço. E é o seguinte, o mapa tá aí na descrição, porque caso você queira baixar, eu com certeza sei que você vai acabar baixando, né? Mas caso você queira baixar, tá aí na descrição, dá uma olhada, é coisa simples, não precisa ter essa dificuldade toda, né? O que que você vai fazer? Vamos quebrar aqui, eu coloquei 3 blocos ali pra cima. Você não precisa quebrar muito, cara, eu vou quebrar uns 2 aqui pra baixo, vou quebrar aqui também, não precisaria quebrar esse. Vou colocar um bloco mais ou menos aqui, aqui nesse segundo, que os outros 2 foram só de apoio, tá? Vou ajoelhar, vou agachar, vou colocar aqui, igual vocês estão vendo, um liberador virado para baixo. Paradoxo, posso colocar um ejetor? Eu não recomendo, vocês vão ver o porquê já já, mas beleza, coloquei o nosso ejetor aqui, aliás, o nosso liberador. O que você vai fazer agora? Vai pegar um comparador de redstone, vai sair com ele daqui. Saiu com ele daqui, você vai fazer o seguinte agora, vai pegar uma redstone, vai vir com ela para cá, vai pegar um repeater, vai vir com ele aqui. E uma coisa, cara, pra quem viu nosso tutorial lá semana passada, eu falei que basicamente seria fazer o elevador de itens ao contrário. É basicamente isso, cara, não tem complicação. Como vocês viram, eu fiz um pequeno circuito aqui que tá dando a volta. Tá saindo aqui do nosso liberador, tá vindo pra esse repeater e tá voltando pro liberador. Bom, basicamente tá feito aqui o nosso suporte, é muito simples. Agora a gente vai fazer onde ficariam os baús, onde você vai jogar os itens, ok? Bom, eu vou pegar um funil e vou mirar mais ou menos aqui, beleza? Vou colocar aqui, isso aqui é só um teste, tá, galera? Caso vocês queiram colocar essa alavanca em outro lugar, fica à vontade. Essa alavanca é apenas para travar o sistema por enquanto, e aqui em cima eu vou colocar um baú. E eu vou jogar alguns itens aqui, itens jogados, e por enquanto tá travado aqui porque a tocha, aliás, porque a alavanca tá travando. Agora o que que você vai fazer? Se liga só que tem um buraco aqui ainda, né? Um pequeno buraco. Eu vou tampar apenas aqui e aqui. Se eu tampar aqui, já não consigo acessar ali. Então, aqui vai ficar aberto por enquanto. Legal. Agora, o que você vai fazer é colocar uma lava ali naquele bloco. Fica ali embaixo. Isso, ali mesmo. E coloca um bloco aqui. Bom, basicamente tá feito a nossa lixeira, como vocês podem estar vendo. E agora eu só vou acionar ela aqui. Só que se a gente acionar agora, a gente não vai ver o que tá acontecendo. Então, antes de mais nada, eu vou pegar e vou tirar esse bloco daqui, para vocês verem que os itens vão continuar caindo ali. Ah, paradoxo, não vai dar para ver direito. Eu coloquei ali que seria o local exato, beleza? Mas caso você queira ver o acontecimento ali, você pode cavar mais um para baixo dessa maneira e colocar a lava ali onde vocês estão vendo agora. Agora eu vou ligar aqui para vocês verem, e os itens, para você que não entendeu, vão descer do baú, vir pro funil, vão vir pro liberador e a mágica acontece. Legal, como vocês estão vendo, tá acontecendo, cara. O que tá acontecendo aqui é simples. Tá detectando que tem itens, tá mandando uma pequena carga. Toda vez que tiver algum item, vai mandar uma carga. E ele não vai só receber e detectar que tem, mas também vai jogar o item pra fora, vai dropar o item. Eu falei que não seria interessante vocês colocarem ali um ejetor, porque se você colocar um ejetor e sem querer você colocar um balde de água ou lava, vai dropar, não vai dropar a água em si ou a lava, vai começar a jogar ela. Então pode ser que transforme a lava em obsidian, ou pode ser que coloque mais lava onde não deveria ter. Então façam com o liberador, beleza? Para você que não entendeu, os itens que estavam aqui no baú e que estavam aqui no funil já era. Se a gente continuar jogando, os itens vão apenas ser dropados lá e a lava vai queimar eles.
Caso você queira fazer também com, sei lá, um cacto ali em vez de lava, fiquem à vontade. Caso vocês queiram pegar e evitar esse barulho, aí você tem que fazer o sistema um pouco mais longe. Mas é um sistema simples. Caso você queira fazer o seguinte aí, tampar aquela lava e colocar igual eu tinha feito antes. Opa, legal, coloquei a lava ali. Vou colocar um bloco aqui, não tem problema, relaxa que a lava não vai queimar nada do sistema que tá aqui. E é uma coisa muito simples, uma coisa muito rápida, porém uma coisa muito útil e que às vezes você pode fazer até para deixar na sua casa lá, sei lá, você só quer ficar se livrando de item. Joga todos os itens aqui, depois só pega, aciona aqui e já era. Galera, espero muito que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Eu tava pensando em deixar um mapa na descrição para download, porém eu deixei no episódio passado aí, e esse aqui é um tutorial tão simples que nem necessita disso. Então, no próximo episódio eu deixo aí, a vez que alguém fala, ah não, para logo deixa aí e tal. Enfim, galera, esse aí foi o vídeo de hoje. Mantenha a calma, joguem jogo, falou e até mais. Eita, esse até mais foi ligado, hein? Até mais.